Declaração, né? Presidente do Partido CNRT, Caíra Lassanana Guzmão, ratou a mini-campanha, né? Realiza o posto administrativo, Ratulia A, município Hermerá. E o primeiro governo de tempo, nosso crise batida 2005-2007. Quanto tudo faz de timor, para ser macuno, ser maglabuno, logo sai ao lado do mundo. Também é maca, hoje né, também lá consegue resolver crise né, maca, sem ter tido bem, ulu, lore, povo, ba, fili, vai interreta no guan, ni moço fila vale, hoje de an, hoje falo, timor, toma guineão. O Luque de Mata Baragona, o Romalo Baragona e o Comando Lara. E também o Fai Maltan. Também o Fai Lorçaia Lormono. Também o Fai Ami Maquirene e Ami Maquirnubá. Raída para a povida. O Atuculia Cuna, o Atuculia Maxaia, o Atuculia Pema. Timor, raída de povida de. E a Atulia Sananamos retan a precisão a foi em salva matebian Domingos Borges nebe governo liusi Ministério Saúde considera mate tamba COVID-19. Tuir Sanana ação nebe ni halo e a Vera Cruz tamba la coi governo ne bosok bebek povo. Sem momento de nabá, que tu as ilha e a vida ao nabá, mate, pensa que a tu mate, se ele não me dá lá, ao cara que mate ne, ao mate hospital, ao mate velho COVID. É mais de uma, só que listre, mate de Covid. E posso povo. Também não vai falar em bar. A tuler, la belle posso povo. Povo belle, la atene le, la atene quere, mas atene noi, la belle posso gerbiru. CNRT continua a belar programa nebe se implementa kariketan confiança si povo. Makanesan, governação diak hodi hak besik prestação serviço ba povo, tau mos prioridade ba desenvolvimento capital humano. Promove inclusão social, governação local nebe kolea klean kona ba descentralização no poder local, fornecimento serviço público nebe lalais husi autoridade local ba povo. Promove participação comunidade e a processo de desenvolvimento local, haburas implementação programa de centralização local nebe seilori benefício ba povo. No ida mak justiça o insa atu harmoniza no hadia quadros legais do contexto no necessidade país nian, inclui assegura e mahotu acesso ba justiça nebe iha integridade. Jimmy Fernandes, Juvel da Costa, GMN.